Eu sou o desenhista e poeta Donizete Xavier e trago para você mais uma história do tempo em que os animais falavam, e esta se chama O Gato e a Raposa, uma história que eu extraí de um livro infantil. Ouça que a história é muito bonita, é assim. A raposa convidou o gato para juntos correrem mundo pilhando capoeiras e ninhos. Como era gabola, sempre estava a mangar do gato. Qual? Você não foi muito protegido pela natureza? Quando perseguido pelos cães, só sabe trepar em árvores. Miau! Só tenho um modo de escapar, mas não o troco por todas as suas artimanhas, miau! Veja, senhor gato, quanta coisa eu faço para enganar estes nossos terríveis inimigos. Sei fingir que estou morta ou esconder-me entre as folhas secas, correr em zigue-zague ou desfazer minhas pegadas. Enfim, são tantos os truques que conheço que, se os fosse enumerar, chegariam a 100. A raposa falava assim, com intuito de menosprezar as habilidades do companheiro. De repente, porém, ouviram o rumor de uma matilha que se aproximava célere. O gato, mais que depressa, grimpou na primeira árvore que encontrou e gritou à raposa. Miau! Pronto! Aplique um de seus truques que eu já usei o meu, miau! A raposa disparou como um raio pelo campo afora, pondo em prática, um a um, os principais recursos de que dispunha. A canzoada, no entanto, estava bem treinada e ia inutilizando suas manhas. A raposa, exausta, acabou sendo agarrada. No último momento, reconheceu que o gato estava com a razão. Moral da história: mais vale saber bem uma coisa do que muitas mal e mal. É isso aí.